Outra Valquíria. Empurrar justo nesse lugar. Liberdade. Sim. Você está livre agora. Minhas irmãs, elas sofreram o mesmo destino? Sim, mas vamos salvá-las. Vocês dois são corajosos. Desejo sorte. Valhalla me aguarda. Dois? Ela nem reparou em mim. São oponentes ferozes. É bom pra você. Sabe, a maioria dos pais só quer que os filhos durmam direito.
queria que a mamãe estivesse.